saga, na realidade, é um projeto que conta a história da colonização do Paraná. E é um seriado de 16 capítulos, e que depois do seriado nós vamos formatar um longa-metragem. É, conta a história da colonização desde 1541, com a chegada do Cabeça de Vaca, entrando por Paranaguá até as Cataratas do Iguaçu, e depois 1923, com a coluna do Carlos Prestes, do João Cabanas. Aí começa a colonização do Oeste, que é o caso de Cascavel, Toledo, Corbélia. Então a saga conta a história da colonização do Paraná, principalmente do extremo oeste, porque nós contamos com atores experientes, como os atores globais, e que vem contracenando com os atores locais aonde nós vamos filmar, onde nós estamos filmando. Isso tem criado assim, um link assim, muito, muito gostoso, e fazendo com que a história fique mais verdadeira ainda. Nós somos o que somos. Não arrumamos homem porque não queremos. Você é filha do demo, sua perdida! Uma perdição, sua filha! Vai cuidar das suas ovelhas que eu cuido da vida! A ordem aqui na vila tem nome e é Carlos Prestes. As experiências que nós temos se emocionado até com esse processo de fazer cinema para o povo e com o povo. Onde você usa a imagem, o som, a fotografia, a expressão, os detalhes, né, os efeitos para fazer que a verdade passe com tudo aquilo que a gente conhece, né, com a emoção do cinema. Atenção, gravando! Silêncio! Ação! Ao chegarmos em terras de Assunção... Vou então enquadro nele aqui com a arma, certo? Ele puxa, ó. Puxou. Corta. Legal. Enviado de Su Majestad el Rey de España, junto con Álvar Núñez Cabeza de Vaca, para gobernar la provincia del Río de la Plata. Alvanhar Núñez, Cabeça de Vaca, me rendo à sua magnitude e divindade. Ó grande Iguaçu, dessas águas sairá a potência que um dia irá movimentar o mundo dos homens, porque no reino das quedas das águas és o Todo-Poderoso. Em nome de Salto de Santa Maria e do Reino da Espanha, declaro que essas terras pertencem à coroa e agora sobre as leis da Igreja e do Cristianismo. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco, bendita sois vós. Entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre.